Bom dia! Louvado seja Deus por mais esse dia de vida e muito obrigado pela sua maravilhosa companhia. Deus vai falar com você. Deus vai levar você às lágrimas. Porque diante de algumas palavras de Deus, é isso que acontece. Muitas vezes a gente até foge de Deus quando percebe os lugares por onde nós passamos. Muitos de nós, às vezes, ficamos imaginando que Deus tem sempre um castigo pronto, uma disciplina preparada para aqueles que, por uma fraqueza ou por uma dificuldade, deixaram os seus caminhos. E para nossa surpresa, não é assim que Deus age. Pelo menos não é assim que Deus foi apresentado pelo seu Filho Jesus Cristo na ocasião em que ele se manifestou entre nós. O Deus apresentado por Jesus se assemelha a um pai que, a despeito de um filho lhe dar as costas, ele o aguarda para quando o filho voltar. E o aguarda de braços abertos para correr ao seu encontro e lhe receber. Ele oferecer uma nova oportunidade. Eu sou o Ney Santos e é com alegria que eu trago até você, num oferecimento das livrarias Família Cristã, a palavra de hoje. Abra comigo a sua Bíblia no livro do profeta Oséias, capítulo 11, versículos de 1 a 4. Quando Israel era menino, eu o amei, e do Egito chamei o meu filho. Mas quanto mais eu o chamava, mais eles se afastavam de mim. Eles ofereceram sacrifícios aos Baalins e queimaram incenso aos ídolos esculpidos. Mas fui eu quem ensinou Efraim a andar, tomando-o nos braços. Mas eles não perceberam que fui eu quem os curou. Eu os conduzi com laços de bondade humana e de amor. Tirei do seu pescoço o jugo e me inclinei para alimentá-los. Nesse texto, nós podemos observar a bondade de Deus. E a mensagem que eu tenho hoje para o teu coração é sobre a bondade de Deus. Eu não venho falar de um Deus que castiga, eu não venho falar de um Deus que faz a justiça que o homem anseia. Porque o homem é justiceiro. O homem, quando se depara com uma situação que lhe aflige, que lhe ataca, ele quer fazer justiça. E às vezes justiça com as próprias mãos e uma justiça injusta, porque ele quer punir sem ter autoridade e condição e às vezes nem mesmo moral para fazê-lo. Isso aconteceu quando Jesus estava um dia ensinando e lhe apresentaram uma mulher que havia sido apanhada em adultério. Eles queriam apedrejá-la. E então Jesus disse àquelas pessoas: aquele dentre vós que não tiver pecado, que seja o primeiro a atirar a pedra. E a história narra que todos foram deixando as pedras e se retirando, a começar pelos mais velhos, acusados pela própria consciência. Por quê? Porque não há entre os humanos alguém com autoridade, capacidade e uma consciência plenamente pura e limpa ao ponto de poder fazer justiça. A Bíblia vai além e diz que as nossas justiças são como trapos de imundícia. A Bíblia deixa claro que o homem não é capaz de fazer a justiça justa como deve ser. E Deus tem esse poder, essa capacidade, essa autoridade, essa moral para fazer justiça. Quando eu e você erramos, quando eu e você caímos, quando nós falhamos, até mesmo com as melhores das intenções. Aliás, é com as melhores das intenções que às vezes nós cometemos falhas terríveis. E nós até pecamos. Mas diante disso, o que nós observamos, quando olhamos com bastante atenção,
é a graça de Deus se manifestando. É a bondade de Deus sendo expressada por meio de um não castigo, por meio de uma oportunidade. Nessas poucas linhas que nós lemos do capítulo 11 do livro do profeta Oséias, eu quero destacar aqui quatro pontos importantes. Primeiro, algo que precisa ficar muito claro na nossa vida. Se nós estamos colhendo algum fruto, se nós estamos tendo bênçãos sendo derramadas na nossa vida, se as coisas estão dando certo para nós, tudo é pela bondade de Deus. Não pela capacidade humana de obedecer e fazer por merecer. É bem verdade que existe a lei da semeadura. Tudo aquilo que o homem semeia, um dia ele vai colher. Se um homem anda semeando bondade, se ele anda semeando honestidade, provavelmente ele vai colher bons frutos disso. Mas até mesmo essa colheita é atribuída à bondade de Deus, não à nossa capacidade de sermos bonzinhos. Segundo ponto, mesmo diante de tanta bondade que Deus derrama sobre nós, o ser humano sempre dá um jeitinho de deixar Deus de lado e ir atrás dos ídolos. Aqui nós temos a narrativa que diz assim: eles ofereceram sacrifícios aos baalins e queimaram incenso aos ídolos esculpidos. Quando nós pensamos em ídolos, às vezes a nossa mente, ela se limita a pensar em imagens esculpidas. Mas ídolo, ele é tudo aquilo que se coloca na nossa vida, tomando um espaço que deveria ser de Deus. E quando nós olhamos dessa forma, a gente observa que, se nós prestarmos bastante atenção, muitas coisas podem acabar se tornando ídolos na nossa vida. Até mesmo as pessoas que estão conosco, um filho, uma filha, um esposo, uma esposa, o nosso carro, o nosso time. Porque, às vezes, oferecemos a essas pessoas ou essas coisas uma atenção, uma dedicação que deveria ser direcionada a Deus. E eu vou citar um exemplo bem bobinho. Tem pessoas que têm a capacidade de gastar 3 horas esfregando, alisando um carro e não têm a capacidade de aguardar 5 minutos para ler a palavra de Deus, para ouvir a palavra de Deus. Terceiro ponto importante aqui nesse texto: a bondade de Deus se confunde com a sorte, com o acaso, ao ponto de nós pensarmos que aquilo de bom que nós alcançamos foi coincidência, foi nós. Sabe por quê? Porque Deus, ele é discreto. Ele prepara caminhos de bondade e ele derrama bênção sobre nós, mas sem se exibir, sem a necessidade de se impor e dizer: olha, sou eu que estou fazendo isso. E como Deus é discreto, às vezes a gente nem percebe que é Ele. A menos que a gente esteja sensível àquilo que Ele está fazendo. Mas muitos de nós não conseguimos alcançar esta sensibilidade porque estamos, às vezes, tão ocupados, tão atarefados, tão distraídos. Mas toda a bondade de Deus, ela, às vezes, se manifesta na nossa vida e nós nem percebemos. Quarto e último ponto: o amor de Deus é a razão de tudo. Ele se manifestou na pessoa de Jesus. Porque a palavra diz: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Deus nos amou de tal forma que não deu isso ou aquilo, mas Ele deu tudo, tudo que tinha. Ele deu o seu Filho. Por isso nós não temos desculpa, por isso nós não temos outra alternativa senão amar esse Deus, agradecer esse Deus, louvar esse Deus e confiar que Ele fará o melhor para nós. E é por isso que eu quero convidar você para orar, para que você confie em Deus, para que você saiba que Deus tem o melhor para você, para que você saiba que Deus está trabalhando para e por você.
Querido Deus, Pai de bondade, infinita graça, misericórdia, eu te agradeço por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Eu te agradeço porque tu és bom e a tua bondade é expressada diariamente em nossas vidas. A cada dia que nós acordamos, abrimos os olhos, a cada dia que nós temos a oportunidade de ouvir, de perceber a tua presença, a cada dia que nós temos a oportunidade de respirar, a tua bondade de Deus está sendo expressada. Meu Deus, muito obrigado porque tu és bom, muito obrigado porque sabemos que o Senhor trabalha por nós. Senhor, eu quero pedir que tu possas fazer com que cada pessoa que ao ouvir essa mensagem sinta essa bondade sendo derramada, que ela não esteja tão distraída ao ponto de achar que é sorte, que é coincidência, que é o acaso, mas que ela saiba que é o Senhor. É o Senhor que nos acaricia com as suas bênçãos, com os seus favores, com o seu amparo. Meu Deus, abençoa cada uma dessas pessoas que me ouve agora. Que o Senhor possa promover milagres na vida delas. Que o Senhor possa se revelar a elas, levá-las a um lugar de intimidade contigo. E que assim elas possam louvar e engrandecer o teu santo nome e assim exaltar a Jesus Cristo, nosso Rei, o nosso Mestre, o nosso Senhor e Salvador. Amém. Que Deus te abençoe. Me deixa te pedir um favor. Aperta aí no gostei, no like. Assim você me ajuda muito. Inscreva-se no canal, deixe um comentário. E se você precisa de Bíblias ou livros, clica no link que está aqui das Livrarias Família Cristã. E se você puder, torne-se membro do nosso canal, seja um assinante do canal Jesus Me Defenda. Tem um vídeo aqui que eu gostaria muito que você pudesse ver. Está aparecendo aqui. Clica nesse vídeo, assista e que Deus faça milagres na sua vida hoje.